usar a FGTS para amortizar financiamento em 2024. Fala, turminha! Cá estamos! Esse vídeo é muito, muito especial. A galera pergunta muito no canal a respeito de como utilizar a FGTS, quais são as formas de usar. E o mais legal, galera, hoje eu vou trazer uma ferramenta para você calcular uma média. Eu já sei que eu vou ter X mil reais por ano de FGTS. Eu posso, por exemplo, usar a cada 2 anos para amortizar meu financiamento e vou mostrar como vocês podem fazer essa conta e saber quanto você pode economizar. Olha que maravilhoso que a gente está fazendo aqui. Então a gente vai falar tudo sobre FGTS hoje para vocês e vou dar essa ferramenta. Então já que você vai ter a ferramenta, vai se planejar e com essa dica que eu tô dando, presta atenção, você vai economizar 100, 200, 300 mil reais de juros, troca justo entre a gente, já se inscreve para não esquecer. Que você vai amar esse vídeo, você vai gostar do vídeo. Se você nunca conheceu os nossos vídeos, eu tenho certeza que você vai se amarrar, participar da nossa comunidade, acompanhar nossos conteúdos. Então troca justo, já se inscreve aí. Deixa seu like, redes sociais vizinha, @GasparMota, @SejaBash. E galera, nossa comunidade fechada do Telegram. Se você pensa em comprar um imóvel, pensa em pegar um crédito algum dia, você já pegou, você quer pagar mais rápido, quer entender tudo sobre o mercado de finanças, não quer ser leigo, quer quando tiver que negociar um produto financeiro, você ter, estar no controle da negociação, não deixar ninguém te passar para trás, cara, você tem que acompanhar a SejaBash, é isso que a gente faz por você, é fazer você não ser refém do mercado. Então já se inscreve para não deixar para depois e bora pro vídeo que tá top demais. Bom, turminha, então já vou me antecipar, que eu sei que muitos de vocês vão pedir a ferramenta que eu vou mostrar. Meu Deus, Gaspar, eu quero ter acesso, como é que eu faço? Então, vocês vão escrever assim, ó. Quero ter acesso ao link, quero ter acesso ao material. Qualquer coisa que vocês quiserem escrever ali, quero. Botar quero tal coisa, a gente vai responder ali individualmente para vocês terem acesso, beleza? Que é poderoso demais. Então, vamos lá. Como é que funciona a FGTS, afinal de contas? Então, a regra básica do jogo, galera. FGTS, Fundo de Garantia por Tempo de Serviço, para quem trabalha de carteira assinada, tá, galera? Então, quem trabalha de carteira assinada tem FGTS, que é justamente aquele desconto que, pô, ninguém fica feliz, né? Você olha lá, pô, ganhou 6 mil, meu Deus, descontou 400 e pouco de FGTS, mais 400 e pouco do INSS, quando a gente vê, né, galera, desconto ali sobra muito pouco do que a gente queria pro salário, né? Então, acaba que machuca a gente, mas de alguma maneira, né, isso tá sendo guardado. E ele foi criado pra quê, afinal de contas, FGTS, galera? Como um fundo de garantia se você for mandado embora, que é um momento triste da vida, né? Poxa, fui mandado embora, pelo menos você tem uma reserva, né? Todo mês ali, 8% do que você ganha tá lá, pra você poder se recolocar no mercado de trabalho, né? Você poder se virar alguns meses ali entre a rescisão que você vai receber e esse valor, assim por diante. E aí, o FGTS é gerido, galera, no Brasil pela Caixa Econômica. Então, para você ter acesso ao seu FGTS, tem que ir lá na conta do FGTS para você poder consultar seu saldo e assim por diante. E aí, galera, o governo fez? Pô, esse dinheiro fica lá, inclusive ele rende, né, todos os anos, uma variação da poupança, por exemplo, corrigido pela TR. Tá, mas como é que nós vamos rentabilizar, galera? O dinheiro fica parado? Da onde vai vir esse dinheiro? Aí, galera, ele foi convertido em dinheiro para financiamento imobiliário. Olha que interessante. A gente pega esse dinheiro e empresta pra galera comprar imóvel, né? A gente tem que rentabilizar 6% ao ano pra quem tem FGTS. Então vamos emprestar 9, 10%, a gente fica com esse spread e devolve lá o dinheiro pra rentabilizar a galera do FGTS. Então é o seu próprio dinheiro que vai ser convertido em financiamento pra você. Entendido isso, aí criaram regras pra você também utilizar no financiamento imobiliário pra comprar sua casa própria. Por quê? É bloqueado esse dinheiro. Você não tem acesso, tipo, ah, eu quero sacar ele mês que vem. Embora tem produtos, inclusive, né? Agora tem produtos que é antecipação do FGTS. Você tem lá o seu saldo, o banco te empresta parcelado e você dá acesso autorizando que, né, uma vez que você não pague, por exemplo, qualquer coisa, ele pode ter acesso a esse dinheiro. Mas a ideia é ele ficar travado. Então, maneiras de destravar. Ou eu sou mandado embora, eu destravo, né, com a minha rescisão, eu entro lá e saco meu FGTS. Segundo ponto, eu posso fazer um empréstimo hoje em dia, né, a respeito de antecipar esse meu FGTS ou saque aniversário, esse tipo de coisa. E a forma mais tradicional, que é do financiamento imobiliário. E aí, no financiamento imobiliário, você pode usar ele de 3 formas, galera. A primeira, que é chamado de dump, tá? Então, tem o dump 1. O que é o dump 1? Você pode utilizar para dar de entrada, tá? Então você pode dar 10%, 20%, 30%. Quando você tiver de saldo, você pode sacar e dar de entrada no imóvel, galera. E não precisa só ser com a Caixa. Você pode financiar com o Itaú, com o Bradesco, Santander, qualquer banco. Porém, o banco vai dizer: você quer dar entrada, usar o FGTS? Quero. Aí você vai fazer o FGTS, vai assinar um formulário com seus dados, né? Tudo bonitinho. Você vai anexar um extrato do seu saldo na sua conta, onde, né, o banco vai consultar, e uma autorização, porque daí o banco vai pegar, vai pagar diretamente pro vendedor, tá? Do imóvel, e depois ele vai receber da Caixa. Daí o banco, tipo, tá te antecipando de forma indireta. Fechou? Essa é uma maneira. Segunda maneira, galera, é o Dump 2, que é o principal que eu quero usar hoje com vocês. O Dump 2 é pra você amortizar do seu financiamento. Depois que eu contratei, usei meu FGTS, daqui a 2 anos, eu tenho ali uma pausa, eu quero antecipar meu financiamento. Por quê? Todo ano eu tô juntando ali, tô juntando 5, 10 mil reais. 2 anos eu tenho 10, 20 mil, 30 mil, depende do seu salário, claro, porque proporcional ao salário é 8% do que você ganha todo mês, pra você pagar mais rápido seu financiamento. Quem sabe, galera, a amortização é poderoso. Né? Quem acompanha já tá fissurado, né? Pô, eu quero pagar mais rápido, é viciante. Por quê? Quando você paga um financiamento, o valor de uma prestação, tá batendo uma, par-
partezinha só da dívida, o resto é juros. Quando você faz antecipação, amortização, aquele valor você elimina 3, 4, com o valor de uma prestação você elimina 3, 4 pagando de trás para frente. E aí justamente o FGTS é uma grana que, pô, além de juntar dinheiro, você já tá juntando no seu salário para quem é assalariado, né? Então é uma maneira de você usar esse seu recurso. Então no Dump 2, galera, você pode utilizar a cada 2 anos. Então a cada 2 anos você usa. Usei, eu tenho que esperar 2 anos para usar de novo. Essa é a regra do jogo. E você teria o Dump 3. O que é o Dump 3? Para você pagar parcelas do seu contrato, tá? Então você pode pagar 80%, né, de um ano de parcela. Então, exemplo, se minha parcela é R$1.000, tá, galera? Seriam R$12.000 no ano. Vamos supor que eu tivesse, tipo, eu tenho 12 mil, mas você não vai poder dar os 12. Você vai poder dar um pouquinho menos. Você vai poder pagar 80% disso. Exemplo, R$8.000. E a sua parcela que era mil vai ficar R$200 por mês desses 12 meses. Você antecipa, né, no seu curso, não é de trás pra frente. Você vai no curso normal. E também te permite o Dump 3 se você tiver parcelas atrasadas. Até 3, que é acima de 3, né, entre em execução o contrato e tal. Não é indicado. Mas se você estiver devendo 3 parcelas, você pode quitar as 3 parcelas e antecipar o restante 80%. É possível, tá? Dica que eu dou. Se não tiver atrasado, tá? A não ser que você... Pô, é uma emergência, um exemplo, né? Pô, Gaspar, a empresa mandou embora, né? Eu saquei o FGTS, ou sei lá, eu tô com medo de perder meu emprego. Eu já vou antecipar aqui porque eu não quero ficar com parcela durante um ano pra me restabelecer. Aí faz sentido o Dump 3. Mas se for só pra uma decisão pra pagar a parcela, galera, o Dump 2 é bem melhor. Você vai economizar muito mais dinheiro. Por quê? Lembra quando eu falei que você paga a parcela, você tá pagando juros. Eu vou mostrar isso pra vocês agora aqui na tela do meu computador. Bom, turma, então vamos pra parte prática agora aí pra vocês entenderem tudo a respeito do FGTS. Olha só, vou fazer um exemplo aqui no financiamento de 300 mil. Financiei 300 mil, numa taxa de 10%, coloquei aqui os seguros. Vamos até botar uma correçãozinha no contrato, aqui uma TR de 0,20. Essa é a ferramenta que vocês vão ter. Então escreva aí, eu quero ter acesso à ferramenta. E aí, galera, o que acontece? Lembra que eu falei, ó, então meu financiamento todos os meses, galera, como é que o banco faz? Eu fiz uma tabela saque aqui, tá? A famosa decrescente. Ele pega a dívida, meus 300 mil, divide em 300 ou 400, eu fiz 420 meses, dá 714 por mês, e todo mês vai aplicar os juros que ele combinou comigo. Fechou? Aplica sobre minha dívida, dá os juros. Por que a minha parcela cai no tempo? Porque todo mês eu tô pagando, então tá caindo. O juros sobre o capital é cada vez menor. Como tá caindo a dívida ficando menor, é menos juros sobre a dívida, minha parcela cai. Fechou? Aí olha só que interessante. Entendido isso, galera, vamos supor que você usasse o Dump 3 para pagar, né? Um exemplo aqui, até 12 parcelas. E você tivesse lá R$36.000. Cara, você vai dar dos seus 36, você daria dando 30, por exemplo, que é 80%, um pouquinho menos ali, 20 e poucos mil reais. Mas olha só, dos 20 e poucos mil reais, galera, ia bater só tipo R$8.000 da dívida. O resto era tudo juros. Você ia, tipo assim, ia bater R$25.000 de juros. É um absurdo, não faz sentido. Só jogar um dinheiro fora. Agora, olha o que acontece com você. Vou dar um exemplo com você para financiar 300 mil. Presta atenção, galera. Olha só. Você tem uma parcela de 3.200. Você teria que ter uma renda de pelo menos, né, ali R$15.000. Somando. E olha que legal. Se você fizer o financiamento, você e o cônjuge, esposo, esposa, tá, os dois participar do financiamento, dá para usar o FGTS dos dois. Tá, vamos pensar que você ganha sozinho R$15.000, tá bom? Exemplo, tá? Aqui de renda. Cara, ou a renda total da família, não importa. R$15.000 a 8%, você estaria juntando uma média de R$1.200 de FGTS. Em 2 anos, então vamos botar aqui, em 2 anos, você teria R$28.000 de FGTS, tá? Mais ou menos aquela conta que eu falei, né? Um ano de parcela. Galera, olha o que acontece, a diferença. Então aqui, se você fizesse normal, né, pagando no Dump 3, você ia... praticamente pagar a parcela, beleza? Não ia deixar de pagar ali, mas basicamente você ia antecipar suas parcelas e ganhar, poxa, pagar essa porrada de juros. Se você fizer a amortização, vamos fazer agora a amortização, a cada 2 anos, então, ó, você começaria no mês 24, se você começou agora, e a cada 24 meses você repetisse essa estratégia até o mês 420, dando ali R$28.000, foi isso, né? Deixa eu ver a conta aqui, 28.800, mas deixa 28 mil. O que aconteceria com o seu financiamento, galera? Olha só que interessante, galera. Você pagaria dívidas de 420 meses em 132 meses. Galera, dá quase 300 meses a menos, 288 parcelas a menos, tá aqui. E de 876 você diminuiria para 500 mil, ou seja, você economizaria R$376.000 usando seu FGTS a cada 2 anos, galera. É muita, mas muita economia, né? Então percebe que, com certeza, você usar para bater no Dump 2 é muito mais interessante que o Dump 3. Mas claro, como eu falei, é uma emergência, tô com parcela atrasada e tal, claro, você usa o Dump 3. Minha galera, tudo certo, né? O importante é que você faça. Beleza, mas Gaspar, poxa, R$15.000 você pegou pesado, não é a minha realidade e tal. Galera, vamos fazer uma conta então para valores menores para vocês verem o impacto também. Bom, turminha, então vamos lá. Agora eu vou fazer aqui uma conta. Agora 150 mil de financiamento, beleza? Com uma parcela inicial de R$1.600. Aqui a gente está falando de uma renda de R$6.000, de 5 a R$6.000. Então, se a gente fizer uma conta de 5 a R$6.000, daria uma média de R$400 de FGTS por mês. Vamos fazer a mesma conta, 24 até 24 até 420, gerando aqui. E aí, se eu conseguisse a cada 2 anos, né, eu teria ali, como eu
eu falei anteriormente, uma média de R$8.000. Galera, a dúvida aqui também, ó, entre prazo e valor de parcela, qual é o melhor? Eu tenho um vídeo mostrando qual é o melhor, mas prazo é melhor, por isso que eu tô fazendo prazo, tá? Já tô respondendo na lata, beleza? R$8.000, então, a cada 2 anos, o que aconteceria com o meu financiamento? De novo, galera, ó, de 420 cairia pra 172 meses, eliminando 248 parcelas. Galera, dá mais de 20 anos, tá? Mais de 20 anos, 8 parcelas a mais de 20 anos, e de 463 cairia pra 290. Você economizaria 173 mil reais. É muita economia, né, galera? É muita economia mesmo, tá? Agora, vamos entender como que é o procedimento para que realmente eu possa amortizar. Porque eu vi que agora é top, Gaspar, entendi o Dump 1, 2 e 3. Como eu faço para realmente amortizar isso na prática? Bom, turminha, então, vou trazer um exemplo prático. Eu vou usar aqui um exemplo do Santander, mas isso serve para qualquer banco, que era um formulário mais fácil que a gente tinha aqui. Então, ó, junta o seu banco, que você tem o financiamento, você vai informar pro gerente, pro canal especializado, quem te ajudou a fazer o financiamento, que você quer fazer uma amortização usando o FGTS. E aí, para isso, o banco vai te fornecer, né, obviamente, uma autorização, tá? Como se fosse um formulário como esse, ó. Se você é mais de uma pessoa, todos os dados, né? O código do empregado, vai colocar o PIS/PASEP aqui do principal portador, o valor para saque. Por isso que eu falei, você vai lá na conta ver o extrato. Você já imprimiu seu extrato atualizado, vai ter que anexar junto no formulário. Para a utilização do meu financiamento, número tal, número do seu contrato, né? Em tal local, município tal. E aqui as opções, ó. Como eu falei, ó, se você colocar amortização extraordinária do saldo devedor com redução de valor de prestação ou do prazo, essas duas são Dump 2, tá? Depois, liquidação de saldo devedor total, também enquadra ali no Dump 2. Ou Dump 3, que seria valor de prestação. Daí o banco vai fazer um cálculo, vai te devolver uma resposta, inclusive como vai ficar. Então o banco vai te formalizar isso. E aqui você vai, não fez nenhuma declaração, ó, nos últimos 2 anos, você tem que fazer tudo isso. Porque, galera, se você fizer e não tiver, dá problema. Tem que seguir a regra. Enfim, aí você vai preencher tudo bonitinho, ó, sim, não, bonitinho dentro das regras, vai assinar e vai mandar pro banco. O banco vai consultar tudo isso, deu tudo certo, o banco vai descontar para você, vai recalcular o seu contrato e ele vai depois receber da Caixa Econômica. Então, basicamente, você vai entrar em contato, vai solicitar o seu extrato, vai preencher a documentação e vai encaminhar com o seu banco para ser feito a sua estratégia de amortização. E depois de atualizado, se você tem internet bank, isso acompanha o seu contrato, você vai ver que vai atualizar lá no seu internet bank, seu contrato, quantas parcelas faltam, enfim. Vai passar por todo esse trâmite burocrático e vai ter efetivado a sua amortização. Vou dormir, então, espero ter explicado tudo para vocês a respeito do FGTS, né? Como funciona para amortizar. Galera, também eu sei, mas dá na tabela price também. Galera, também dá. Por isso que eu falei, quer ter acesso à ferramenta? Ali você escolhe, tabela price, saca, você bota o seu saldo, isso é legal. Se você quer saber para sua realidade, você coloca o seu saldo devedor e quantas parcelas faltam, como se fossem as parcelas dali para frente. E aí, quanto você tá pagando de seguro, você olha lá no seu extrato. Galera, aí vai gerar basicamente o que tem pela frente do seu contrato. Você pode projetar TR, inclusive lá naquele campo correção. E você já sabe quanto você vai ter de FGTS a cada 2 anos, você pode simular. Então não esqueça de comentar, eu quero. Se você gostou do vídeo, deixe seu like. Segue o canal se você não seguiu antes. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e seja best você também.